Outro dia eu vi um post aqui, eu achei bastante simples, mas bastante interessante. Era uma borboleta e a legenda dizia assim: Você já parou para pensar que a borboleta nunca consegue ver o colorido da própria asa? Elas não têm espelho, né? Eu também vi recentemente um outro post dizendo que uma das aves mais raras do mundo, que é um pássaro incrível, que tem um penacho na cabeça, assim, é uma ave brasileira. E fiquei pensando que essa ave também não tem espelho. Portanto, muito provavelmente ela não consegue enxergar a própria beleza, nem a própria cor, nem o colorido que ela tem. E essa raridade que os nossos olhos, de quem tá de fora, consegue ver. E aí eu parei para pensar, e é sobre isso que eu quero falar com vocês aqui no Mari versus Mari de hoje. Qual será essa beleza que você tem dentro de você, que os outros enxergam, mas que você não vê, mesmo que você se olhe com todos os espelhos pelos quais você passa? Pergunta para quem te ama. Um beijo e até o próximo Mari versus Mari. Se cuida com carinho.